Temos aí agora uma chamada aí para retirada de um irerê, um patinho selvagem, que uma senhora encontrou desassistido pelos pais. E vamos sair agora aí para fazer o resgate desse irerê e encaminhar para a divisão de fauna. Os animais mais resgatados atualmente na cidade são aves, temos muita solicitação aí para retirada de gambás, e capivaras estão sempre aí no meio da área urbana. Temos alguns casos também de cobra aí que invadiu residência. O animal mais curioso aí que nós resgatamos foi uma lontra, que foi resgatada na zona norte da cidade de São Paulo. Foram 3 guardas dentro de uma sala pequena, tentando conter um animal que é agressivo. Conseguimos aí capturar com êxito, sem nenhum acidente com a equipe e nem com o animal. Não tentem pegar o animal com suas próprias mãos. Acione a equipe de resgate que nós iremos até o local para retirar.